Então essa é a base. Na base tem alguns furos. E os mesmos furos que tem aqui, tem nessa parte central. E por baixo depois você faz o aperto no parafuso. Então vamos lá. Aqui está a base. A gente vai colocar o centro ali em cima. Colocou alinhadinho direitinho, entra por baixo aqui e põe os parafusinhos no buraquinho aqui. Beleza. Mesmo sistema tem aqui na parte de cima. Aqui tem a marca do buraquinho. E na coifa também tem. Aqui, ó. Vendo? Tem uns buraquinhos aqui, ó. Então esse buraquinho encaixa lá e aperta com o parafuso. Prontinho. Aí vem com os parafusinhos para dar o aperto final.